and fighting. But can we just hold up, maybe stay up, try to make things right. Boa tarde, meus amores, como é que vocês estão? Eu tô aqui, ó, iniciando mais um vídeo aqui com vocês. Já vou começar colhendo tomate, tomatinho. Já vim aqui algumas horas antes, iniciei a colheita, mas aí começou a chover. Eu parei, deixei até a latinha por aqui, ó. Até juntou um pouquinho de água, mas não tem problema não. Tá chovendo bastante aqui esses dias, mas as chuvas estão assim, ó. Ela vem, aquela bata de chuva assim até forte, e depois para. Aí eu vou começar esse vídeo agora. Quero fazer ali uma sopa, fazer ali um bolinho também. Olha só que tempão mais lindo que tá. Os pés de coqueiro tão bonito e parece que já vai voltar a chover novamente. Aí eu já colhi isso aqui de tomatinho. Eu nem achava que tinha tudo isso, ó. Vou passar ali em mais alguns pés. Vou mostrar para vocês. Isso aqui é um pé de caxixe. Tem muita gente no meu canal que fala que não conhece caxixe. Caxixe, ela é uma verdura típica do Nordeste, principalmente do interior. O caxixe, ele é cultivado na época das trovoadas. Ele dá bastante. No inverno, assim, é igual melancia, né? Melancia, ela não é uma fruta de inverno. Então, o caxixe também, ele não é de inverno. Ele é mais na época da trovoada. Mas a gente tem esse pé aqui, né, meu galego lindo? A gente tem esse pé aqui e ele, de vez em quando, a gente acha um perdidinho aqui. Inclusive, tem um aqui agora, ó. Outro dia aqui eu achei um. Até mostrei pra vocês, pontinha de rama e tudo. Aqui, ó. Tá vendo? E aqui eu já vou tirar, porque se não tirar ele, o que é que vai acontecer? Ele vai endurecer. Entendeu? Tô com a faquinha ali, vou cortar. E já vou colocar ali. Eu nem peguei minha cestinha hoje, eu peguei uma tapoé, porque as coisas estão molhadas. Ali na horta também tem quiabo para colher. Aí eu vou colher quiabo também, que eu quero fazer uma sopa. E eu tô vendo, gente, que com essa chuva assim, ó, que tá dando, não é mais aquela chuva invernada, já tá fazendo muito frio por aqui, mas a chuva já tá mais com clima assim, trovoada, sabe? Eu acredito que ainda vai ter muito caxixe por aí. Bastante andu aqui também, gente. Já tá até passando do ponto, ó, de tirar as... Mas aqui tá madurinho ainda. E que eu deixo pra tirar na parte da manhã, que Rafael tá por aqui pra me ajudar. O que é que acontece? Chove. Aí não dá tempo de tirar, ele vai pra escola. Quando é a tarde, esse horário assim de tardezinha, é o horário que eu tenho mais tempo também. Aí já é hora de preparar ali a janta, fazer outras coisas. E vai passando e ele passando do tempo, mas eu vou colher. Não vai ser agora não, mas amanhã cedo eu vou vir aqui com o Rafa colher, que a gente gosta muito de andu. E o que não tiver bom pra gente, a gente joga pras galinhas, que é maravilhoso. Mas é bem pouquinho, a gente só tem aqui esses dois pés. Olha quem tá aqui, a coisa mais linda, cheia de botõezinho de flor. Vamos ter caju, gente, já já. Como eu falei para vocês, né? Quando tá chovendo bem, as coisas prosperam muito mesmo. Faltou chuva dias atrás aí pro feijão, pro milho, mas esse mês de julho tá chovendo muito. O esperado de junho, que a gente esperou, veio agora, né? Então, toda vez que vier, é muito bem-vinda, muito bem-vinda. Porque roça é isso, ó. Choveu, a prosperidade é muito grande. Por isso que eu digo para vocês que roça é vida. Porque quando uma coisa não prospera, a outra com certeza prospera, né? No caso aqui, o milho não prosperou tanto, mas a gente não perdeu de fora a fora. O feijão é a mesma coisa. Não vai dar o esperado, mas também não perdemos de fora a fora. Vamos sim. Colher alguma coisa aí, quando a gente for colher, a gente vai medir tudo certinho, mostra pra vocês. Aí o feijão tá assim, ó, tá carregadinho assim desse jeito, ó. Daqui a pouco ele vai amadurecer. Eu vou fazer aqui uns cozidinhos de feijão maduro, que a gente gosta muito.
Gente, olha o tanto de quiabo que já tem para colher. Todos os dias a gente tá tirando. E sempre tem. Olha isso. Olha aqui como tem bastante, ó. Olha o tanto que vai sair aqui em cima. Olha para aqueles lá, o tantão que tem. Eita coisa rica, gente do céu. Eu não tenho nem palavras para agradecer a Deus por tudo isso aqui, ó. E detalhe, eu sempre falo aqui para vocês, a gente não temos água. Água encanada aqui é uma dificuldade. Nossos reservatórios são poucos, mas mesmo assim a gente faz nosso plantio, pelo menos para o nosso consumo. A gente sempre tem alguma coisinha. Então é o que eu digo, quando a gente quer, a gente corre atrás, a gente consegue sim. E mora na roça só passa fome, gente, se quiser. Porque pode plantar alguma coisa até no fundo da casa. Você não tem muita terra? Tem ali um quadradinho no terreiro mesmo? Planta meia dúzia de pé de quiabo que você vai ter quiabo, ó. Tá vendo? Olha só, gente. Fui colher apenas uns tomatinhos e os quiabo. E olha aí, tanto de coisinha que eu consegui, ó. Os tomate bastante, quiabo bastante aqui também. Eu não peguei minha cestinha hoje porque tão molhado, né? Achei um cachixe, tirei cebolinha verde. Minha cebolinha tá fininha, acho que tá precisando de trocar. É, couve também pra... Vou tirar as folhas para fazer a salada, o talo eu aproveito para colocar na sopa. E olha o que eu achei lá, gente. Três espiguinhas de milho, bem pequenininha, mas eu tenho aqui ainda um pouco do bagaço do milho. Aí eu vou ver aqui se essas três der um bolinho, eu faço com essas três. Se não der, eu vou completar com o bagaço do milho que eu tenho e preparar um bolo. E olha que coisa linda, tá? O tempo, ó, já vai chover novamente, já tá escurecendo, tá vendo? E as galinhas estão aqui. Eu joguei uma folhinha de couve para elas e elas vieram tudo para cá. Ó, como elas gostam de couve. E lá vem a chuva, pessoal, ó. Oi, gente. Faz tempo que eu tô aqui conversando com vocês e ainda não dei um oi, né? É, já preparei aqui os ingredientes do bolo. Esse bolo já tem aqui no canal. Eu vou deixar na descrição o vídeo passo a passo como fazer, porque esse bolo que eu vou preparar hoje, ele vai ser um pouco de milho e um pouco do bagaço do milho, porque o milho foi pouco e eu não quero fazer só com o bagaço do milho. Então vai ser um bolo assim que eu vou fazer no olhômetro. Mas essa receita do bagaço do milho eu deixo aqui para quem não viu ainda, porque é maravilhoso, tá bom? Então bora lá preparar aqui esse bolo, porque tem gente que chega daqui a pouco da escola e eu tenho certeza que chega esfomeado. Olha só, o milho deu quase uma xícara. Mas como aqui em casa a gente gosta muito de bolo, eu vou completar aqui a xícara do bagaço e colocar mais um pouco de bagaço. Então eu vou bater primeiro 4 ovos. Aqui eu tenho 5 colheres de sopa de óleo. Eu vou deixar tudo na descrição, tá? E 1,5 xícara de açúcar. Eu tô usando essa xícara aqui para todas as medidas. Agora vou colocar o milho também. Aqui tá o bagaço do milho. Tava congelado, gente, que esse milho aqui eu usei para fazer canjica. Então eu vou colocar. Olha que cheirinho bom. Meia xícara mais ou menos. Vocês viram que eu coloquei quase 2 xícaras de açúcar, né? Porque eu vou aumentar aqui um pouquinho a receita. Aí eu vou bater bastante. E depois eu volto pra misturar. Ah, o leite. Já ia esquecendo do leite. Eu não vou colocar 1 xícara de leite, não. Porque pode ficar muito. Que eu ainda vou usar o leite de coco. Se precisar, eu coloco mais leite.
Olha só, vou colocar 2 xícaras de farinha de trigo. Vou peneirar, porque quando a gente peneira, fica mais fofinho o bolo, né? E 1/2 xícara de creme de milho, gente, de fubá. Agora vamos pegar aqui a nossa massa que já bateu. Eu bati por 4 minutos. Aqui é a assadeira que eu vou assar, ainda vou voltar, ainda que eu até esqueci. Bati por 4 minutos. Agora eu vou misturar aqui. Eu gosto de bater bastante, ó, que não fica nada do milho, tá vendo? Nem do bagaço, nem nada, nada. E a massa, ela fica molinha mesmo, tá? Não se assustem, não. Agora eu já vou acrescentar aqui, gente. É, a gente coloca sempre 2 a 3 colheres de parmesão. Como eu só tenho esse restinho aqui, provavelmente só vai dar 2 colherzinhas mesmo, ó. Nem sei se dá as 2. Vou colocar logo todinho aqui. Isso aqui dá um sabor maravilhoso. Aí, quando tudo de milho, eu costumo colocar uma pitadinha de sal. Mas colocando esse queijo parmesão aqui, não precisa colocar o sal. Agora vou colocar o leite de coco e, por último, 1 colher de fermento. Agora vou misturar tudo certinho aqui. Já acendi ali o forno, já pré-aqueci ali. Já acendi o forno, já untei a forma. A forma, ela é antiaderente, mas eu gosto de untar ela. Agora eu já vou cuidar aqui na sopa, gente, já tá ficando tarde. Não, a janta sai muito tarde, apesar de que aqui a gente não janta cedo, a gente costuma jantar por volta de 8 horas. Eu gosto de fazer assim, que é pra ela preencher todos os cantinhos da forma, sabe? E já ficar apoiadinha. Agora é só levar ao forno. Eu vou usar o talinho do couve. Em vez de usar o couve, vou usar os talinhos. Aí aqui eu já cortei 2 cenouras. Vou colocar junto o talinho do couve com a cenoura. Primeiro. Porque o talo do couve, ele é mais durinho. Então, deve ser colocado junto da cenoura, que a cenoura também é mais durinha. Vou refogar os temperos. E aí eu jogo eles dentro para dar uma refogadinha. Depois que eu vou colocar a batata, a abóbora e o quiabo. Olha só a abóbora que tem aqui, ó. Aqui foi presente da cunhada. Eu mostrei para vocês. Já estamos para terminar. Eu cortei uma parte. Foi a Xane. Cortei uma parte e a gente ficou comendo. Aí eu deixei essa. Agora eu vou cortar, deixar toda picadinha também guardada. Num tapoé tampado. Senão faz isso aqui, ó. Olha só, meninas, já adiantei aqui, até já coloquei aqui tomatinho, pimenta, pimentão, comecei a colocar cebolas. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, eu coloco as cebolas desse tamanho aqui, ó, no triturador, e ele corta tudo, deixa bem moidinha, do jeito que a gente quer. Como ele é pequeno, porque tem trituradores maior que esse, ó, aí, se for muito tempero, eu trituro de 2 vezes. Vou usar também esse hortelã aqui na sopa, ó. Às vezes as pessoas ficam perguntando que tipo de hortelã é.
É esse aqui, ó. A gente chama aqui hortelã graúdo. Aí eu já cortei aqui os quiabos. Opa! Cortei aqui também as batatinhas. Aqui foi os tomatinhos que eu tô usando. Aqui vocês já viram que foi a cenoura e o talinho do couve. E por aqui também tem abóbora. E aqui sobrou o cachixe. Eu não vou botar na sopa, não, que ele é bem molinho. Vou deixar para o almoço amanhã. E essas coisas aqui vai ficar para as galinhas também. Tinha dois quiabos que tava duro, aí eu cortei assim o meio, que elas gostam de comer a semente. Aí eu vou fazer a sopa só de legumes mesmo, gente, só de verdura. Não vou colocar nenhum tipo de carne. A panela de pressão já tá aqui, já tem água fervendo lá no fogo. Vai ser tudo rapidinho. Rafael já chegou, Elivânio também tá ali já lavando os coxos lá, os comedouros e bebedouros das galinhas. Daqui a pouco a gente quer jantar, porque tá um frio aqui e uma sopa vai cair bem, né? Esse tomatinho, gente, ele é maravilhoso para tanto para fazer aquela saladinha de tomatinho como para molho. Nossa, dá um molho muito bom. A cebola tá com esse pedacinho aqui, assim eu não vi, ó. Aí eu coloquei uma cebola roxa também, pequena, porque essa cebola roxa elas é muito saborosa, né? A branca ela engrossa o caldo, mas essa roxa eu particularmente gosto muito de temperar com ela. Olha isso, ó. Fica bem moidinho, tá vendo? Já, eu coloquei alho também. Esqueci de falar pra vocês. Coloquei alho. Dá aqui uma recheadinha pouca nos temperos. Já coloco a cenoura aqui para rechear junto. Coloquei sal, que não tinha colocado ainda. Isso aqui é páprica picante. Vou colocar aqui para dar uma cozinha, né? E aqui é açafrão. Vou colocar também um pouquinho. Tá só nos restinhos, gente. Já é final de mês aqui. Essa semana a gente vai fazer a compra do mês, que a gente não fez ainda. Eu aproveito e pergunto para vocês, se vocês querem, gente, ver a compra do mês, deixa aqui embaixo nos comentários. Se vocês quiserem, a gente traz para vocês, tá bom? Já vou colocar para refogar. Cenoura é mais durinha, eu coloco ela sempre primeiro. Opa, a água que já tá derramando. E o estalo do couve, gente, é bom você colocar junto com a cenoura. Se você não for colocar a cenoura, você sempre coloque antes, porque ele é mais durinho e fica muito gostoso, mas é se ficar bem molinho. Já vou acrescentar aqui um pouquinho de água. Vou botar na pressão. E depois eu volto para colocar a massa já do macarrão com as outras verduras. Eu já ia esquecendo, gente, disso aqui, ó, pimenta do reino. E vou colocar também um pouquinho dessa pimenta calabresa aqui, ó. Essa pimenta é maravilhosa, mas tem que ser bem pouquinho, porque senão estraga o prato. Aí eu vou colocar um tiquinho só, porque uma sopa apimentadinha, nossa. Ó, vou colocar isso aqui, ó. Meio porque já tem pimentinha de cheiro aqui, pimenta do reino, senão eu estrago a sopa. Depois eu provo aí, se precisar mais um pouquinho, eu coloco. Ajusto o sal. A verdura já tá aqui boazinha no ponto e eu já vou colocar agora a massa. Vou usar essa massa aqui, ó. Massa com ovos, boca de leão. Aqui em casa a gente gosta de sopa assim, que essas massinhas assim, que tem algum formatozinho, sabe? Abriu aqui, eu nem percebi.
tá bom aí. Aí eu já coloco os quiabos agora também. Caiu aqui no fogão. Parece umas conchinhas, né? É bem rápida a sopa, assim, na pressão. Muito rápida. E agora, a delicinha aqui dos quiabos. Enquanto isso, eu vou tomar um banho. Pra gente jantar. A Livane já tá por ali também se ajeitando. Rafa já tá ali comendo bolo. O bolo já assou, pessoal. E aí, amor, tá ajeitando os ovos da manhã, é? Tô ajeitando ali, ó. Embalando. Entrega. Pra adiantar, né? Amanhã já mais tudo embalado. Quando for fazer as entregas, já não tem esse empate de estar embalando. Todo mundo já tomou banho? Falta só eu? Eu não tomei nada. E vou tomar agora pra gente jantar. Só que, ó, 3 minutos aqui na pressão já fica pronto. A sopa já tá prontinha aqui, gente. Olha como ficou bonita. Já tomei banho. E olha isso aí, ó. Ficou assim desse jeito. Aí já vou colocar aqui. Ninguém hoje quer aparecer. Tá todo mundo encurujado, né, Livane? Isso. O frio hoje não tá permitindo que a gente... Todo mundo aqui só quer ficar embaixo dessa coberta. Rafael já tá ali no quarto dele. Aí eu vou colocar aqui pra esfriar um pouquinho, que Rafael e a Livane gostam mais frio. Mas eu não me importo, não. Eu gosto quentinha mesmo. Aí vou colocar pra esfriar. Vou mostrar o bolo aqui pra vocês também como ficou. E a sopa só de verduras, tá vendo que linda? Olha, já aproveita, uma delícia aqui. Se você quiser colocar aqui o caldinho de feijão, feijão batidinho mesmo, e deixar ferver um pouco, fica muito gostosa também. O caldinho fica mais grosso, porque sopa é assim mesmo, ela engrossa o caldo mais quando ela esfria. E aqui tá bem quente, acabei de tirar do fogo. Uma delícia, hein? Do jeitinho que eu gosto, agora tu tem que esperar esfriar, né? Esfriar um pouquinho, porque não dá pra descer assim, não. O frio aqui tá acelerando um pouco, viu, pessoal? Mas a sopa quente do jeito que tá aí não vai não, hein? Tá comendo pelas beiradas, homem, que fica tudo frio. Ah, sim, deixa eu mostrar aqui o bolo pra vocês, olha como ficou. Eu coloquei nessa assadeira, que ela é grande, pra assar mais rápido. Se você quiser que o bolo fique mais alto, aí você coloca em uma forma menor, né? Mas ficou, ó, bem altinho, bem macio. Tá uma delícia. Rafael já comeu aqui alguns pedaços. Bom dia, pessoal. Já é outro dia por aqui e eu já fiz aqui um cafezinho. Que foi, galego? E eu vim finalizar o vídeo com vocês, porque ontem à noite não deu. Mas eu vou mostrar a paisagem lá fora, como o dia amanheceu. Olha só, já é quase 9 horas agora, 8h40, eu dei um tempinho pra vir aqui fora, porque depois do café tava querendo chover, né? E deu uma chuvinha fina, mas deu. Escutem aí, ó, a música lá das galinhas. Aqui o restinho das cascas de frutas, de verduras de ontem, eu já vou jogar agora, eu não faço isso durante a manhã. Quando eu tenho muita... casca de frutas, legumes, alguma coisa assim, eu deixo para jogar à tarde, porque aí todas elas vai comer um pouquinho, né? Mas como essa é pouquinha, elas estão ali botando já bastante, outras por aqui, aí eu vou jogar. Isso é importante, mesmo que você crie soltas, como a gente cria aqui, se você tiver alguma casca assim de frutas, principalmente de hortaliças, couve, gente, couve é maravilhoso, sabe? O alface não é muito bom não, mas se for pouca quantidade de vez em quando, pode sim. Agora, diariamente, se você puder plantar couve para você dar às galinhas, principalmente você que cria em cativeiros, piquetes ou presa, gaiolas, enfim, é importante, tá bom? Aí, ó, tem bem pouquinhas aqui, ó. Pavão dourado tá por ali, as meninas tá sempre perguntando por ele. Ele agora vai começar a aparecer, daqui a pouco vai dar aqueles gritos. E a pavoa, ela tá lá na casa da vizinha, não sei o que, que ela tá achando de mais bonito lá, que ela tá lá. O galo músico. Bonitão aí, do sítio. O
pavão tá se coçando agora. Ele não tá abrindo roda ainda, gente. Fazendo aquele charme todo pra pavô ainda não. Só quando ele tiver aí todo bonitão é que ele faz aquele movimento aí dele que ele sempre faz. Eu sempre mostrei aqui nos vídeos, mas tem muita gente nova chegando e nunca mais eu mostrei por isso. Porque quando ele cai a cauda, ele se esconde. Ele não fica assim visto de jeito nenhum. Aí o dia hoje amanheceu bem bonito. Deu uma chuvinha, mas o sol agora abriu e eu tô vendo que vai vir chuva lá, tá vendo? Bora ver aqui a galinhada. É, você está perguntando muito se galinha precisa de galo para botar. Não, meus amores, galinha não precisa de galo para botar ovos, não. O galo é apenas para reprodução, tirar os pintinhos. Aqui a gente tem um lote de 300 Isabral HB vermelha. E temos aqui um galo, por acaso, né, que ele veio no lote. E um outro que a Livânia comprou tem pouco tempo pra cantar. É um galo músico que eu acabei de mostrar pra vocês. Já tem bastante aqui pra vir botar, ó. Entrando, outra saindo, tá vendo? Bastante já no ninho. E eu vou finalizar esse vídeo aqui, gente, agora cedo, porque eu quero começar outro pra vocês. Comecei ontem de tardezinha. Agradeço muito o carinho de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo da família.